Fala pessoal, hoje vou mostrar para vocês a instalação dessa máquina aqui, que já está instalada, né? Mas que inclusive já está trabalhando aqui, ó. Estamos fazendo uma gravação, tá? Essa gravação aqui, vou pegar aqui para vocês verem. Olha, então, já estamos fazendo essa gravação aqui, ó. Uma gravação uma pessoa aleatória que pegamos na internet. É isso aí. A máquina está funcionando já e vocês vão ver o processo de instalação dela. Meio cortado, porque é a casa do cliente, como você disse. E vocês vão ver durante todo o processo de instalação desse equipamento aí, tá? Então a gente tem máquinas desde 60 por 60 centímetros, se eu não estiver enganado, a menor, até maiores do que essa. Essa aqui é uma 13,90, 1,30 por 90. E temos também máquinas maiores que essa, inclusive, tá? Precisando, então, entre em contato conosco aí, que a gente está à disposição, tá bom? Mas acompanhe aí como que foi o processo de instalação desse equipamento aqui, tá bom? I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat, gonna see me rise from the hate on that. Play both sides, don't need no cap, I'ma ride, no doubt, my dreams on top, I'ma ride real high. Do I see me stack, I'ma shine like clouds, and you get right back. Cause I get tough, calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come down with guns. I'm so done, you had your fun, I like what I face on the barrel of the guns. I got a full clip, put your name on it, but I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time to stay strong, to move on, to be what I want. I'll keep dreaming on. Time to stay strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Precisar de 4. Em 4 a gente levanta ela e uma pessoa tira aí os pés. Então, como é que ele está fixado embaixo? Vamos ver se ela está fixada embaixo. Acho que não. Vamos fechar aqui. Vamos ver se o outro lado aqui tá. Vamos pegar aí. Então, Essa parte é esse é os pés. Esses pés. Já vamos tirar dele. Vamos tirar daqui. Precisa também pra tirar ele também. Vamos pôr ele atrás, né? Legal. Vamos aqui. Vamos tirar mais um, eu acho. Vamos tirar mais um. Não, tem 4, né? Então, daí, alguém tira pra frente ali, então. Ó, a madeira? A madeira, isso. Ô, Matheus, a hora que nós levantar, tu puxa essa madeira aqui de baixo. Você fica do lado lá. É,
Na frente aí você vai puxando pra cá. Isso, vamos pra cá. Eles vão levando pra aqui. Tá todos meus pés. Peraí, vamos Baixar o menor. Peraí. Meu pé já esmagou. Então, Aí. Peguei uma pouco. Peraí. Dá pra forçar. Foi. Aí, baixamos. Não é força, é jeito, né? É jeito, né? Pega aqui, pessoal. Cuidado. Aqui não tem o pé embaixo, é afiado. Tem que pôr uma borracha. Às vezes alguma caixinha. Fica aí. Não. Tá bom. Por acaso não fique dentro, não fica dentro. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Tá aí no lugar a máquina então, pessoal, ó. Só falta agora a gente nivelar ela. Ligar ela, primeiro nivelar, deixar niveladinho. Depois a gente vai para a parte de programação, ligar o restante das coisas. Nível quase 100% já. Vamos nivelar agora e ir pro próximo passo. Vídeo. Boa. Fique ferão. Ligando a máquina. Isso. Tava esperando o barulho da router? Invertido. Isso aí, pessoal. Então encerramos o vídeo de hoje dessa forma, né? Então estou indo para casa. Tudo resolvido, tudo montado, equipamento funcionando. E é isso. Se vocês precisarem de qualquer tipo de informação com relação a laser, entre em contato no nosso e-mail. Acho que a gente vai deixar isso, vai deixar o e-mail aí. É só entrar em contato que a gente passa mais informações, tá bom? Um abraço e até o próximo vídeo.